Oi, eu me chamo Paola Gandolfo e bem-vindos a mais uma aula do Guia da Automaquiagem. Hoje a gente vai falar de matemática. Eu confesso que eu não era muito boa aluna em matemática na época da escola, mas a matemática de hoje é totalmente diferente, é uma matemática, digamos que, visual. Bom, hoje a gente vai falar do número da beleza. Existe uma proporção áurea com a qual ela transmite um número simétrico da beleza. O que é isso? É o φ 1,618. Ou seja, sabe quando a gente olha alguém e fala, nossa, como essa pessoa bonita? Existe muito da nossa mente, nosso olho, bater em objetos que a gente gosta, pessoas que nos fazem assim ficar atraídas. Isso é muito dessa lei. Descobriram, né, um número na natureza que indica isso. Quem usava muito era o Leonardo da Vinci nas suas obras. A Mona Lisa, por exemplo, foi construída em cima desses números. Que mais que a gente tem de exemplo para vocês? As pirâmides também. E hoje em dia a gente também usa. Vocês sabiam que a tela do iPhone foi construída nessas medidas? Então a gente acha tudo isso muito atraente. Gisele Bündchen é um exemplo de simetria e perfeição também. Então, por que que eu tô dizendo tudo isso para vocês? Porque é muito importante a gente saber no nosso rosto o que que a gente precisa ampliar, reduzir, camuflar. Então, um cara chamado Marco Adarte criou a máscara de Marco Adarte, que é a máscara da beleza. Esta máscara eu vou deixar para vocês fazerem o download, tá? Vou deixar aqui embaixo. Vocês vão tirar uma foto de vocês retinho assim de rosto, igual eu tô aqui com vocês, e você vai colocar a máscara em cima. E como a máscara é transparente, ela já fica em cima e mostra as linhas do seu rosto. É legal porque, por exemplo, eu descobri que minha boca tá na proporção certa, então não preciso nem aumentar e nem diminuir tanto. Mas aqui eu preciso iluminar já no meu rosto. E de fato, eu lembro que quando eu ampliava muito a boca, algo ficava assim errado, sabe, nas fotos. E é muito legal que essa máscara vai te dizer o que que é certo, o que é errado, o que que você tem que aumentar no seu rosto, diminuir, camuflar. É muito legal. Depois, na prática, eu vou ensinar como que vocês fazem isso. Mas hoje o exercício é você fazer o download dessa máscara, colocar numa foto sua e ver quais pontos anotar que você precisa aumentar, chegar mais próximo da linha. Ou se tua boca extrapolou a linha que está delimitada para a boca, quer dizer que você tem muita boca, então você não precisa colocar mais. Se no seu nariz, por exemplo, passou a linha, então você tem que fazer de um jeito com que diminua. Você só anota os pontos que você precisa ajeitar no seu rosto. E com maquiagem, depois na prática, a gente vai ensinar como você vai fazer isso. Preciso fazer isso? Não necessariamente, gente. Não é porque é uma lei da beleza, da simetria, que você precisa fazer isso. Às vezes você tá super confortável, enfim. A gente só ensina porque, às vezes, a gente tem uns toques assim, sabe? Quando você faz isso, fala, agora eu sei que eu tenho que iluminar tal ponto do meu rosto. Que vocês veem esses tutoriais na internet, vocês tentam reproduzir em casa, que eu sei, e você fala, nossa, a expectativa ficou totalmente diferente da realidade. Por que será? Porque o seu ponto do seu rosto não é o mesmo que você tem que fazer igual do outro, né? Nariz. O pessoal afina, todo mundo tá fazendo aquele afinamento do nariz aqui. Tá, e se você tem um nariz fino, você vai afinar, não vai ficar bom. O meu, por exemplo. Se eu afinar meu nariz, ele não vai ficar bom. Ele vai ficar estranho. O que que eu faço? Eu só tenho que camuflar esse ossinho. Então, a minha correção é assim e não assim. Por isso que é importante vocês entenderem o que vocês querem valorizar e camuflar no seu rosto, tá? Então, foi isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado desta matemática do rosto que simula, né, anatomicamente perfeito. E lembre de sempre postar se vocês estão gostando do curso, compartilha, aqui embaixo tem os comentários, comenta o que vocês estão achando, e o meu Instagram é @makemilterblog, então compartilhem, que eu quero ver vocês de pertinho. Um beijo e até a próxima aula, que já estamos, o quê? Partindo pra prática. Vamos falar de produtinho, logo a gente começa a parte prática.